sucediendo? ¿Se quedó sin municiones? ¿Qué va a hacer ahora? ¡Es el ganador! ¡Increíble! Nuestro ganador recibe una caja con skins increíbles de Keydrop. También tenemos algo especial para todos los espectadores. Con el código de promoción anterior tienes 50 céntimos para comenzar y un bono del 10% del depósito. No estaba ahí, no, sí, Jesse estaba en la cola, en la primera de todas. De los que acá estábamos en Curamos, estos 5, Guido y yo. Y entraron estos 3. O sea, estos 2 estaban, la primera se les canceló y no pudieron mandarse como yo. Y bueno, Valero creo que estaba antes de Cristo. Nueva cara, nueva cara. ¿Dónde está ahora? Tu fondo. Te pegaron cara de medio. 3 liga, 3 liga. 3 liga, 3 liga. ¿Sí? Te voy a ayudar, Valero. Está, se out. Arrange, arrange. Abrió bomba, abrió bomba. Vale, vale, plantamos. Dois bases, os dois. Abro, traz aí isso. Três bases, só fica fechado aí os dois. Quédate um pouco mais à esquerda, abrite um pouquinho mais. Aí, aí tá vendo. Tô com boss? Creo que não fico ali. Escondete, escondete, escondete. Tem defuse, ele tá. Mira a boss? Abro. Vai ser out. Que look. Dois meio, tem dois meio, sim ou sim, Abri este errado. Essa guarda aqui. Cheguei a. Fica bem, no quarto, eu vou entrar lá, vou entrar lá. Vou smocar a tumba. Olha aqui, você tem uma tumba, tumba só vem um, dois, três. Tá, tá. Ó, tá. Mais um, mais um, tá. Morto. Mais um, mais um. Mais um base. Base é minha, pode contar. Tá. Peguei CT. Era o tempo. Templo, ali, penável, tem que esperar. Meio! Boa, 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 boa. Pode ficar meio, tá, guys? Pegou, fechei, fechei, mano. Vamos só aqui, peguei. Travei, travei. Acho que mais um. Ok, ok, mirando, mano. Vou dominar meio solo. Tá, morreu o cara do A. Quase. Tô cego. Quase morto. Smokei tumba. Catou. Saiu, saiu, saiu. Saiu. Let's fucking go, Luchain. Bora, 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 bora. É dois aqui. Dois A, dois A, dois A, dois A. Não vou entrar, ele tá close aqui. Na real, não, eu quero dar. Mano, joga pra A, eu entrei meio. Tá bom. Eu vou descobrir A, guys. Tá. Eu tô indo pro pra descobrir no ar aqui. Aí é Corinthians. Aí é nóis. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Manita, tá jogando quatro? O cara tá na... Que passa, mano? Facinha, bonita, manita. Você é muito parreiro, Guidi. Novo pilar, mano? Tô segurando a flash pra vocês. Uhum. Calma, quer que eu voltar o pilar, mano? Não, mas eu tô a bambi, pode ir. Não, boca tá perto, tá perto, tá perto. Banga? Eu bango ele. Bolei, bombe. Nós vamos criar, tá? Bom, bom, bombe. Vai guardar pra ele. Liga, peguei. Boa, boa, boa. No kick. Liga, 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 liga. Bangue liga, bangue liga. Vai de boa aí, Guido. Liga aí, passou outro. CT, CT. Tá, tá. Não, mata ele, nada, cara. Eu renovo o céu daqui a pouco. Não, não vou. Me renova no bombe aqui. Tá no bombe. Então, bombe, bombe, bombe. Vim. Caiu o bombe. Agora faz tempo. Tá no bombe, bombe. Boa. Caralho, mano. Joga B, Guido. Muito guapo, mano. Cato 1, me viu, me viu. Vai, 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 vai. Esquerda, tá. Cato, morto, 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 de frente, de frente. Boa. Até. Boa, boa. Boa. Oh, meio, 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 meio. Tá, caiu o rato, rato. Molhou, molhou o rato, molhou o rato. Mano, eu passo todo tempo. É o rato, tá de alp. Não deixa ele salvar, não. É o último round, comendo, comendo. É o último round. Passou, passou. Caralho, mano, eu fui tirar. Fui agitar meu mouse. Mano, joguemos dois duals, please. Alguém dropa dois duals, vamos jogar na dual. Dropa na para B. Eu jogo na dual para aqui. Daqui, daqui, daqui. Faz meio. Banga? Bangou meio, banga meio. Não vi nada. Pode ser caído. Ah, rato, fechei, guys, fechei. Rato comendo. Peguei ver. Toma, toma rato, toma rato. É muito buena, mano, muito buena. Vamos, vamos. Acabei junto com o rato aí, FBZ. O cara vai jogar no FBZ esse round. Bora, o que é faxeiro, mano? É? Te chamaram de faxeiro aqui, mano. Faxeiro. É sem nariz. Muito, muito. Faxeiro é bonito, mano. Tá ligado? Ah, ok, tranquilo. Oh. Vai, joga rato. Joga rato. Voltou. Tá para você, Lucas, lo trago. Não comeu. Ah, João, tem um miado. Ué, Luca? Que miado, pelo mano, tu foram dois, dois, dois. Dois pra esquerda, mano. Um miado. Ah,
Ai, valeu, Fabio, 51. Fabio, ai, Fabio, Fabio, vai tá aí, Valero, eu vou jogar da frente. Vou tentar pegar um. Colei, vem, mano, TV. Vai para, vai todo mundo para. Beleza. Vamos lá. Bangou fundo, tá. Banguei na boca do A atrás de vocês. O quê? Meio clear, galera. Tô cego. Porra, que bagulho. Meio clear. Meio, acho, liga. Não, água. Água, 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 para. Tá indo. Ó. Dropa aqui. Muito guapo. Oh, my caralho. Meu Deus, oh my god. Permisso. Cuidado se rushi bem, mano. Tranquilo, tá trancado. O cara vai ser semi, Vina. Você tá do maconha, FBC? Não fumo, você é faqueiro, mano. Vamos morrer rápido, guys. Voltou. Que veio, voltei. Peguei fundo. Boa, matou do fundo. Mano, acho que vou comer fundo aqui, mano. Tô voltando pra meio. Comer fundo. Bora bater meio, junto. Meio, não morre, morre não, morre não. Bem minha, ok, bem minha. Tá, morre não, fica escondido. Ok, tranquilo. Rato? No fundo, acho. Entrando o rato, acho. Sim, eu tô fundo, mano. Entrou um. Ah, morto. Um rato. Deixa eu ver. Tá. Deixa eu ver, entra na, os dois. Um pilar e um. Os dois pilar. Tá atrás do chegando na market. 10 de vida bomb. Eles estão pro bomb ainda, guys. Gabriel liga. 10 de vida. Tá rindo? Boa, rapaziada. Easy! Very easy! Let's fucking go, boys! Ah, legal. Uhul! Parreiro! Pega a fila aí, caralho. Git Parreiro! Mais uma fila aí. Parreiro! Facheiro! Marihuana! Pega a fila, hein? Ixi, lá ele. Como assim, marihuana, mano? Marihuana, você gosta, mano, de marihuana. Gosta muito, sim, muito guapo. Muito guapo? Que porra é essa, FBZ? Te gusta lá apertar la mari. La mari. Vou tentar pegar um. Colei, vem, mano, TV. Vai para, vai todo mundo para. Beleza. Vamos lá. Bangou fundo, tá. Banguei na boca do A atrás de vocês. Banguei na boca do A, atrás de vocês. Meio clear. Tô cego. Porra, que bagulho. Meio clear. Oh my god. Meio, liga. Não, água. Água, para. Tá indo. Ó. El tercero le apagué la computadora. Banguei na boca do A. Bam! Wow, dice. Toro te abusa, nada, estoy muy bien, no paro de matar, amigo, no paro de matar 40.000. ¿Cuántos kills? 23.8 salí. Lo radio al FBZ este que estaba ahí, full stream, full GD. Los dejo con FBZ, muchachos, adiós. ¿Qué pasa, manito? Fachero, mano. Muy fachero, você, mano. Thank you so much, mano. Muy guapo, fachero, muy belísimo. Beijocas. I love you, Argentina, chilenas, paraguaias, todas muchachas, mano. Parreiro, mano, parreiro, muito parreiro.